Oi, eu sou o Diniz Vieira e nesta noite eu te convido a dormir ao som da chuva. Mas essa não é uma simples chuva. Essa será a chuva de milagres que Deus vai derramar na sua vida, através de uma oração curta, mas ao mesmo tempo poderosa, que pede a intervenção divina em sua vida durante o sono, para que assim que você acorde, uma surpresa positiva seja possível de acontecer. Neste momento, feche os seus olhos enquanto a chuva começa a se formar. Pense por alguns instantes nos seus milagres. O que você gostaria de receber o mais breve possível? Como seria maravilhoso acordar e receber uma boa notícia. Apresente seus pedidos mais urgentes e necessários. Pronto, os pedidos foram entregues e a chuva de milagres se derrama agora em sua vida. Essa será a melhor noite de sono da sua vida, porque Deus vai derramar em abundância todas as bênçãos que você tanto precisa. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas, que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas, que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite.
noite em minha vida. A chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite em minha vida a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite em minha vida a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite em minha vida a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame,
Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite
noite em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite em minha vida a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.
Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim.
Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite. Derrame, Deus, nesta noite, em minha vida, a chuva de milagres que vai trazer paz, alegria, saúde e esperança para mim. Derrame, Deus, enquanto eu durmo, sua chuva de milagres abundantes, para curar o meu corpo, a minha alma e meu espírito. Deus, que as águas da sua chuva de milagres possam levar para longe da minha casa toda a aflição e angústia. Deus, que as águas da sua chuva possam fazer brotar as sementes da vitória que já foram plantadas em minha vida por meio da minha fé e devoção. Manda, Senhor Deus, a sua chuva de bênçãos nesta noite enquanto eu durmo. Envia, Senhor Deus, a sua chuva de vitórias nesta noite enquanto eu durmo. Me faça receber, meu Senhor Deus, os milagres que eu preciso com mais urgência. Me permita navegar nas suas águas milagrosas que podem iluminar a minha vida. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostre-me o teu poder nesta noite.